teve a extração, o meu neurônio danificado, ele libera aqui nessa região uma substância neurotransmissor chamado substância P e também uma outra substância que é o CGRP. Isso é importante porque substância P, lembra para você gravar, pimenta. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Substância P faz pimenta, faz arder. Então o neurônio danificado libera nessa região substâncias como substância P, que é a substância que faz arder. Então o paciente que tem dor neuropática, geralmente intraoral, ele pode descrever a sua dor como uma dor que queima, uma dor que arde. Parece que eu acendi um isqueiro dentro da boca. Tá queimando, doutor, tá ardendo. Isso é uma característica de uma dor neuropática após uma extração dental, por exemplo. Tem essa característica de queimação. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.